E galera, chegou o mês de julho com mais lançamentos de jogos para PC, consoles e Nintendo Switch. Separei aqui os melhores que vão chegar nesse mês. E se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa um like, se inscreva no canal e comente também qual desses próximos lançamentos você está mais ansioso para jogar. E um dos primeiros lançamentos é The First Descent, que chega logo no dia 2 de julho, que foi revelado pela primeira vez lá em 2022. Esse é um looter shooter de terceira pessoa, multiplataforma e com elementos de RPG, desenvolvido na Unreal Engine 5, com gráficos quase que ultra realistas, e você assume o papel de descendentes que luta contra invasões para salvar a humanidade. Cada descendente possui um conceito e estilo de combate único, e você pode fazer parte de várias missões, tanto missões solo como em co-op com até 4 jogadores. A gente pode inclusive fazer raids contra chefões gigantes espalhados pelo mapa. E para quem curte esse estilo de jogo quase que como um MMO, fique de olho em The First Descent. Outro jogo com elementos multiplayer é Once Human, que chegou no dia 9 de julho. Esse é um jogo pós-apocalíptico um pouco diferente. Em vez de ser um humano que sobrevive a uma horrível epidemia, todos já foram infectados. Humanos, animais, vegetais, tudo foi infectado por alienígenas chamados Stardust. Agora você desenvolve poderes especiais por causa dessa contaminação e usa esses poderes para sobreviver em um mundo sem lei, podendo se juntar a outros jogadores para lutar e construir e também explorar esse mundo totalmente destruído. Você pode customizar novas armas com mais de 100 tipos diferentes, é possível também construir a sua própria base para se proteger dos perigos, inclusive trocando a localização desse território especial quando você quiser. Tudo isso enquanto tenta descobrir mais sobre os alienígenas, de onde eles vieram e quais são os seus verdadeiros planos. O jogo parece estar bem interessante, tem gráficos bem feitos, a ambientação também não deixa nada a desejar, e para quem curte elementos multiplayer e também elementos de sobrevivência, fique de olho aí nesse grande jogo, ele vai chegar para PC no dia 9 de julho. Cataclysm mistura estratégia em tempo real com o gênero de defesa de torres com foco em construção de edificações. A gente pode construir muros, fortalezas e torres encaixando bloco no estilo de Lego ou também no estilo ali Minecraft. Depois a gente pode comandar soldados para ocupar posições táticas e defender contra hordas incessantes de inimigos que aqui são chamados de horrores e chegam sempre durante a noite para tentar destruir suas fortalezas. Além da campanha para um jogador, Cataclysm oferece modo de sobrevivência, modo criativo e também o modo escaramuça, cada um com suas próprias maneiras únicas de jogar. Além disso, o jogo ele é bem interessante por causa desse sistema de construção de castelos inspirados em Lego, onde mais de 100 peças diferentes podem ser combinadas, permitindo você otimizar a vida e também a produção dentro das muralhas do castelo. Outras características notáveis incluem a defesa contra enxames noturnos de horrores, os desdobramentos de tropas com especialidades táticas únicas e as possibilidades de equipar essas tropas com equipamentos de cerco, flechas, flamejantes, venenos, armadilhas e muitas outras unidades únicas e também equipamentos que você pode estar fazendo. Para quem curte jogos de defesa de torre, com uma pegada ali um pouco mais diferente, onde você realmente constrói um castelo, muralhas, planeja bem ali suas defesas e também traz novas tropas para o campo de batalha, fica de olho em Cataclysm, tá com uma gameplay bem interessante e também um estilo de arte que é bem diferente dos últimos Tower Defense que foram lançados recentemente. Norland, que foi adiado e finalmente será lançado agora em julho. Esse é um simulador de reino medieval que promete entregar uma experiência rica e complexa, onde os jogadores são desafiados a gerenciar uma família nobre em ascensão em um mundo vibrante e cheio de vida com a gameplay semelhante a Ring Road, só que na Idade Média. Você irá navegar pelas complexidades de uma sociedade de classes, enfrentando desde crimes e revoltas de escravos até conflitos religiosos e crises econômicas. Além disso, o jogo oferece uma gama de dramas pessoais, incluindo traições, assassinatos, secretos e também batalhas que você pode estar fazendo durante o jogo. Sem esquecer, é claro, das relações diplomáticas com os reinos vizinhos, abrangendo comércio, disputas, alianças e até formação de estados vassalos. É um jogo bem interessante para quem curte Ring Road, para quem curte gerenciamento de colônias e, é claro, para quem curte uma liberdade de gameplay. Fica de olho em Norland, o jogo chega agora no próximo dia 16 de julho. E ainda no dia 16 de julho tem Evil Evil, que é um shooter em primeira pessoa de ritmo acelerado que recompensa você por atravessar hordas de inimigos sem remorso. O jogo apresenta um elenco de vampiros durões, cada um com habilidades poderosas. A narrativa gira em torno de uma equipe de vampiros que tenta impedir um vilão malvado chamado de Zagreus e também seus seguidores que planejam coisas horríveis pelo bem dos poderes do submundo. Cada missão aproxima os jogadores do centro dessa conspiração e da luta contra algo que ameaça a humanidade. A jogabilidade básica
básica do jogo é a ação cooperativa que permite que uma equipe de 3 vampiros circule e elimine os inimigos. Você também pode enfrentar esses desafios sozinhos caso você queira. As opções de personalização permitem, inclusive, você ajustar as habilidades e atributos de seus personagens vampiros. É mais um jogo cooperativo que chega para PC e também consoles da nova geração. Gestalt Extinders segue o estilo RPG de ação Metroidvania com ênfase no combate e possui uma temática steampunk. É inspirado nos clássicos jogos de 16 e 32 bits, onde iremos assumir o controle de Aletheia, uma mercenária de elite da Steam City em Canaã, desvendando segredos perdidos no tempo em uma jornada bem imprevisível. A gente pode executar investidas, evasões e pulos duplos para evitar os perigos, além de evoluir nossa personagem com pontos de habilidades e comprar novos equipamentos e itens ao longo da aventura. O jogo promete uma experiência imersiva, permitindo inclusive você aprimorar suas habilidades, personalizar seu estilo de jogo e mergulhar em uma trama rica que atravessa as eras. Para quem curte um bom Metroidvania com estilo pixel art clássico, fica de olho em Gestalt Extinders, chegando para PC no dia 16 de julho. Dungeons of Hittenberg mistura ação hack and slash, quebra-cabeça e elementos sociais, permitindo que jogadores enfrentem criaturas monstruosas dos mitos dos Alpes e explorem masmorras e façam, inclusive, até mesmo amizades. Os monstros estão por toda parte em Hittenberg e sua espada e habilidades mágicas são essenciais para combatê-los. A gente pode controlar o vento, conjurar um snowboard ou congelar inimigos em blocos de gelatina. As masmorras em Hittenberg estão cheias de quebra-cabeça que vão te surpreender e também desafiar. A gente pode usar nossas habilidades mágicas e todos os truques que a gente conhece para solucionar esses quebra-cabeças. A gente pode também, inclusive, passar as noites fazendo amizades com a população local e outros aventureiros. Alguns deles vão, inclusive, até mesmo nos ajudar a ficar mais fortes ou ensinar novos truques, enquanto outros querem apenas se divertir e tirar selfies. É um jogo que está com um estilo de arte bem diferenciado, já foi anunciado tem um tempinho e finalmente vai chegar agora para PC e Xbox Series S e X no próximo dia 18 de julho. Se você curte um estilo de arte diferenciado, combate bem mais despretensioso, com a dificuldade balanceada, que lembra ali um pouco mais Devil May Cry, com soluções de puzzle, fique de olho em Dungeons of Hittenberg. Flintlock The Siege of Dawn é o próximo lançamento do dia 18. Esse jogo chamou a atenção tanto pelo visual quanto também pela sua premissa de matar deuses. Esse é um RPG de ação do gênero Souls-like, uma experiência menos exigente se comparada ao Souls-like. Então, se você não curte jogos muito dificultosos, nível Bloodborne ou Dark Souls, fique de olho nesse jogo que vai promete ter um nível de dificuldade bem acessível. O jogo conta a história de Unor, uma soldada especial no exército da Aliança, que luta contra forças malignas que surgiram com a abertura de uma porta que dá no submundo, em uma batalha pelo futuro da humanidade. Flintlock tem grande ênfase em velocidade, especialmente com os poderes do parceiro da protagonista. Unor consegue executar saltos triplos e esquivas rápidas, deixando os combates mais dinâmicos, inclusive mais fáceis para o jogador se safar de situações mais complicadas. Além disso, ela conta com armas brancas, que é um machado no começo da aventura, e uma arma de fogo que serve tanto para disparar normalmente ou interromper o ataque dos inimigos. Para quem curte um combate um pouco mais cadenciado, com uma pegada um pouco de Souls, fica de olho em Flintlock The Siege of Dawn. Recebeu algumas críticas mistas durante as previews, mas o jogo promete ser bem interessante, principalmente pela premissa e, é claro, o fator também de exploração e combate. Kunitsugami Path of the Gods é a nova franquia da Capcom, chega no dia 19 de julho para PC, consoles e diretamente no Game Pass. Nesse belíssimo jogo, inspirado na cultura japonesa, iremos tomar decisões estratégicas e utilizar habilidosas técnicas de espadas dançantes enquanto trabalhamos junto com os aldeões resgatados e a sacerdotisa Yoshiro para superar os desafios à frente. Durante o dia, é possível explorar o vilarejo e purificar a maculação ao resgatar os aldeões e atribuir funções e posições aos mesmos para que possam ajudar na batalha durante os coléricos ao fim do dia. Ao cair da noite, os aldeões irão lutar ao lado da nossa protagonista para proteger Yoshiro da horda desses perigosos inimigos. O combate é uma mistura de estratégia e batalhas em tempo real e caberá a você escolher a melhor estratégia de ataque ou defesa para os aldeões que o ajudam durante as batalhas. É um jogo que está com a gameplay bem interessante, os gráficos e o estilo artístico, digamos, um pouco estranhos, mas não custa nada tentar experimentar esse jogo, já que ele vai chegar também diretamente no Game Pass.
E esse é para quem curte Tower Defense Artisan TD, é um jogo de defesa de torre, no qual iremos sobreviver construindo labirintos. O jogo chega no dia 22 de julho, contará com legendas e dublagem em português. O diferencial desse jogo é que não há um caminho certo, você monta seu próprio labirinto com torres que se interligam e formam muros, além da possibilidade de melhorar suas armas e desbloquear novas construções. A gameplay segue o mesmo caminho de outros Tower Defense, você precisa sobreviver até a última onda de inimigos. F1 Manager também retorna para a nova temporada 24, dentre a principal novidade dessa versão e comparada às outras, está na possibilidade de criar sua própria equipe para desafiar o grid e estabelecer um novo legado. Poderemos personalizar cada elemento da equipe, desde a origem e o modelo dos decalques até o logotipo e os trajes de corrida, recrutar a equipe, quem irá pilotar e negociar com os patrocinadores a posição das marcas no seu carro será essencial. Os visuais dos circuitos foram atualizados para a temporada oficial de 2024, incluindo o retorno dos circuitos internacionais de Xangai. Esse é o jogo definitivo para quem gosta de gerenciamento de carros, bem ao estilo Football Manager, só que de carros. Frostpunk 2 é a sequência direta do Frostpunk 1. O jogo se passa 30 anos após a tempestade de gelo apocalíptica que assolou a Terra, mudando completamente o clima. Você irá assumir o papel do líder de uma metrópole que anseia por recursos e precisará trabalhar para conseguir garantir a expansão da cidade e resolver os conflitos internos que forem surgindo com o passar do tempo. Será necessário agir para que todos os distritos trabalhem em harmonia, além de pesquisar por tecnologias para que os cidadãos possam progredir. Conforme a cidade vai crescendo, mais complexos se tornam os desafios, havendo inclusive a possibilidade das pessoas se dividirem em facções e terem visões diferentes do futuro, as quais são confrontadas no conselho, algumas vezes não apenas com palavras, mas também com violência. Sendo líder, você terá de garantir que a metrópole não seja destruída por esses conflitos. Frostpunk 2 é um dos jogos mais aguardados de gerenciamento de cidades, que chega agora em 2024. E mais um jogo de Tower Defense será lançado também em julho, dessa vez a renomada franquia Kingdom Rush receberá um novo jogo. Alliance será lançado tanto para PC e também mobile. A maior mudança, e talvez aquela que os jogadores mais irão gostar, é a capacidade de trazer dois heróis para a batalha, e um total de 12 que o jogo irá contar com seu lançamento. Além disso, ele também terá unidades de torre que os jogadores já conhecem dos jogos passados, como por exemplo paladinos, arqueiros, necromantes, magos, havendo também um total de 15 torres e habilidades especiais, além de 27 personagens atualizáveis e 16 fases de campanhas diferentes. E para quem gosta de Tower Defense, mês de julho está bem servido, tanto com Artisan CD, como também com Kingdom Rush 5 Alliance, que chega para PC, iOS e Android no próximo dia 25 de julho. E pessoal, esses foram os lançamentos de julho. Diga pra mim aí qual desses você tá mais animado pra jogar. A minha lista aqui inclui novamente o Norland, que eu já havia citado em vídeos passados. Também entra Cataclisma e agora Artisan's TD e, é claro, Frostpunk 2, né? São os jogos que eu mais estou animado pra jogar agora em julho. Conte pra mim também qual desses jogos que serão lançados você tá mais animado pra jogar. E, é claro, se eu esquecer de algum, comente também, né? Porque sua opinião é sempre muito importante. Nos vemos no próximo vídeo. Forte abraço, valeu, falou! Hello.